Olha isso, mano. Eu não sei, cara. Tá tocado. Seu merda. O alicate é grande, tu acha que vai entrar no nariz? Eu tenho uma chave. Deixa eu ver. Caralho, que nojo! Caralho! Calma aí, deixa eu ver. Caralho, vai doer muito, mano. Vamos lá no outro. Essa porra aqui já tá pro lado, velho. Tem água aí? Ó. Quer que eu puxe pra tu? Cara, cadê o copo de cachaça, velho? Vai, puxa! Puxa, puxa! Moleque, puxa com tudo, puxa isso! Um, dois, três, vai! Puxou, moleque, puxou! Ai, caralho! Quer, mano, pegar, burro? Não quero, tá amarelando! Não tô amarelando, não! Ô, pega... Ô, a chave tá no Tem que puxar pra baixo, tá ligado? O bagulho já ficar firme na minha mão e puxar, porque senão o bagulho vai escapar, velho! Ai! Vira, porra! Isso, moleque. Agora é só tu puxar, moleque. Cadê? Caralho! Peraí, deixa eu ver. Caralho, tá inflamadão, parceiro. Tá, velho. Entrou o bagulho da bolinha aqui, ó. Por cima, ó.
Entrou e fechou, tem que puxar. Moleque, por baixo. Agora é a hora da verdade. Tu acha que puxa de uma vez? Lógico. Caralho, vai segurar muito. Né? Vai, velho. Pega o bagulho da água e deixa aqui em cima já, mano. Não vai, tu vai sangrar se você com camisa. Vai. Oh! Arrancou? Tá louco? Arrancou? Não sei se saiu, saiu. Vê essa porra. Vê se saiu. Saiu? Acho que saiu, moleque. Eu chorei. Parece que tava gozando, meu. Tava com a pedra lá dentro, velho. Alligator shoes, check. Scarf game, check. Jackie's looking right. Feeling good.
O chefe tá contigo ou não? Não. Não? Tá com quem? Alguém? Onde que é que eu vou seguindo? Lá no centro. Tá. Vai alguém com ele ou não precisa? Pode ir. Quer ir com ele, Nani? Vai com ele. Sabe onde que é lá? Não. Eu vou seguindo já direto aqui atrás. É que vocês vão também pelo acostamento, né? Eu vou ter que... Não, depende não. Aqui não. Mas se for também, vai de boa atrás. Ali aqui já. Tá. Bom. E aí, tu tem alguma coisa a dizer? Sim, já vi. O quê? Nani, você tem alguma coisa a dizer? Eu não vi. Ah, pode ser. Tu vai assumir que foi maldade falar ali no jantar? Eu não era pra tanto. Eu com a papeladinha. Não vem no banheiro? Here I come, you can't hide.
gonna fall.